Só tem cavalo preto. Vai, Sofia. Segura, Sofia. Segura. E primo também. Calma. Fala na casa, fala que é sua filha. Tu fala que é sua filha. Do Catarina é o último. Catarina é o último. Vai dar mais uma volta. Fala, eu tô. Tá escurão? Eu tô falando. Também tá filmando na cara. Olha o tanto de celular que tem aceso lá embaixo. Que da minha frente? Nem sei. Do Catarina. Ah. Ele me cortou. Tá também. Caralho, geral abriu, mano. Conta, meu filho! Ficou pra trás, primo. Mas ganha assim de trás, tá? Viu ele? Ah, o coisa tá segurando. O coisa tá segurando. Olha aqui como é que tá. Olha lá. Tá maluco? Olha como é que tá. Ih, tá varal! Tá maluco? É, primo! Isso. Ai! Isso que dá no treino é o cavalo, hein? Aê! Acho que alguém vai perder dinheiro, rapaz! Bora, primo!